Já de volta do nosso comercial, então vamos conversar com a Kathleen Camila Paliotto. Ela é gerente desta clínica linda. Então, se você está esperando para saber, agora mês de julho, férias, mais friozinho, e quer fazer algum procedimento, mas se você está de férias, tá tudo certo. Venha para a clínica então. Tudo bem contigo, Kathleen? Tudo bem e com você? Tudo bem, graças a Deus. Muito bom poder te ver. Muito bom também estar aqui com você nesse Que momento. bom! Agora eu fiz umas anotações aqui. Vamos saber então o que que a Estética Face Umuarama tem para oferecer. Eu anotei quais são os procedimentos microcirúrgicos que acontecem aqui na clínica. Ah, legal, legal. Então, assim, aqui na clínica, na Estética Face Umuarama, nós temos de microcirúrgico a blefaroplastia, que ela é um procedimento para retirada do excesso de pele da pálpebra. Vocês fazem aqui também Fazemos isso? aqui, procedimento aqui direto na clínica, 60 minutos de procedimento e já está liberado. Rapidinho assim? Rapidinho, E bem fica linda, legal. maravilhosa. Fica linda, maravilhosa, o resultado é excelente. Principalmente as mulheres que na hora de fazer maquiagem ficam com o olho Sim. lindo, pálpebra maravilhosa, bem maquiada, tudo bem torneado, sem excesso de pele. Exatamente, é isso que elas pedem. Elas chegam aqui e falam: ah, eu quero passar uma sombra, um delineado, e a gente consegue proporcionar isso para a mulherada aí. Ai, que bom. Então, além da blefaroplastia, nós temos também a alectomia. A alectomia, ela é um procedimento que a gente faz na aba do nariz para diminuir essa aba do nariz. Também é microcirúrgico, a gente faz aqui em clínica e é bem legal, fica um resultado bem bacana, ele dá uma afinada no nariz. É certo. Aí nós temos também a otomodelação e a otoplastia, que é a correção da orelha de abano que a gente faz aqui. Então, uma é feita por meio de fios, todas elas são definitivas, tá? Então, uma é feita por meio de fios e outra é feito um cortezinho onde é colado, né, a orelhinha aqui atrás. É um procedimento também bem legal, feito aqui em consultório. Nossa, quantas crianças, principalmente, que sofrem de bullying, Sim, né? E também tem, eu conheci, né? Meninas que deixam o cabelo Tá, crescer coloca na frente para para não cobrir, mostrar, né? né? É isso Você sabe mesmo. disso, que isso acontece Sim, muito. a gente tem bastante procura aí de crianças, inclusive, já que sofrem bullying na escola, né? Não quer mostrar. E de meninas também, que passam a vida escondendo aí atrás dos cabelos. Mas o resultado é bem bacana, vale a pena. O investimento é curto, o valor é bem acessível e É é definitivo para o mesmo. resto da vida. Agora, todas essas cirurgias, por exemplo, isso que é o bacana da Estética Face, que tem um médico. Isso, o nosso doutor é o doutor Emanuel Lima, tá? Ele é especialista nessa área, ele tem as especializações dele. Ele é especialista em rinoplastia, então, só que a gente não trabalha com a rinoplastia aqui, mas ele é especialista em blefaroplastia. Todas essas cirurgias que eu disse, ele é apto especializado para fazer. Agora, o internamento é feito aqui na clínica mesmo ou feito no hospital? Esses microcirúrgicos, eles não precisam de internamento, tá? A gente faz todo o pré-operatório, que é ver se a pessoa tá apta a fazer, e aí ele não precisa de internação. É feito e em 60 minutos está liberado. Viu? Alguns você pode voltar à rotina normal até mesmo no outro dia. Bem tranquilo. Olha que bom, gente. Quanta novidade boa. Vamos falar assim de pessoas. A gente sempre pergunta assim: que idade que as pessoas, né, procuram para fazer certos procedimentos? Quem procura? Olha, a gente está vendo essa procura cada vez mais antecipada. Sério? Sim, a gente tem Jovens? jovens, jovens, a gente, nosso público-alvo ali, eu digo que começa dos 30. Dos 30 anos a gente já tem uma procura bem grande. E aí não tem diferença de idade, a gente atende todos os públicos, né? Alguma cirurgia a gente atende crianças, né, a partir de 7 anos, que é a otomodelação, a gente já consegue fazer. E aí até a velhice. A gente tem senhoras que fazem aqui blefaroplastia com a gente, porque a gente sabe que conforme vai tendo esse envelhecimento, a pálpebra vai Vai caindo, então vai caindo. pesando, dificulta, né? Até mesmo na visão. Claro que Então a sim. gente tem essa disponibilidade aí de oferecer esse serviço para todos os públicos. Olha quantas dicas boas, gente. Olha só. Agora, as pessoas que fazem todo esse procedimento, a recuperação é rápida? Não. Super Você falou rápida. que são procedimentos rápidos, que não Isso. precisam de internamento. Exato. Não tem aquele negócio de chegar para o chefe assim, chefe. Eu preciso de 15 dias aí de afastamento porque eu vou fazer um procedimento.
Daí com a clínica que a estética fez, você vai estar mentindo pro chefe. Não precisa tanto. É verdade. Esses procedimentos, eles são de recuperação super rápida, até porque eles não são tão invasivos, né? Eles são microcirurgias. Então, geralmente, você leva ali de 2 a 3 dias, né, de repouso, e a partir disso você já pode voltar às suas atividades normais. Cuidado sempre é bom, né? Cuidado sempre é bom, com certeza. Agora, assim, pra gente ver um resultado gostoso, lindo, a gente faz e também já quer se ver, assim, perfeito, né? Com certeza. Leva tempo? Não, super rápido, tá? A gente consegue já ver os primeiros resultados. Depende muito do procedimento, né? Por exemplo, a blefaroplastia, a gente já consegue ver um resultado imediato. Porque como é feito a retirada da pele, claro, né, que vai ficar um edema, porque a gente causa um trauma ali, vai pontos. Vai pontos? Isso, vai pontinho. Então a gente tira esses pontos com 10 dias aqui na clínica, mas a gente já consegue ver o resultado imediato, porque a pessoa já sai daqui já sem a pele. Sim, já fica... Exato. Como é que fala o cancro? Assim, já marca o côncavo, isso mesmo. Então, assim, um resultado final, claro que ele vai. A gente vai tirar os pontos com 10 dias, vai levar um tempo para esse corte, né? Clarear, mas assim, com 15, 30 dias já consegue ver um resultado excelente. E a partir disso é só o tempo de clareamento mesmo do local. Tem pessoas que têm uma recuperação assim, super rápida. Sim, né? De paciente para paciente, vamos isso, falar exatamente. Assim. Cada organismo, né, reage de uma forma. Não, alguns mais rápido, outros mais lentos. Tem uns que é mais preguiçoso. Sim. Mas o resultado vem, isso que importa, né? Com certeza. Bom, os procedimentos, você já sabe que são procedimentos bem rápidos, né? Resultado aí também. Muitas pessoas já acham que fazer uma cirurgia, ela já no segundo dia, terceiro dia, já está bela e formosa. Não é assim. Tem muitos resultados de cirurgias ou microcirurgias que é 20 dias, um mês, sim, mais, para ele desinchar bem, para ficar tudo nos conformes e daí sim você poder exibir, né, tudo aquilo que você deseja. Isso mesmo. Como é o pós-operatório? Quantos dias de repouso? Qual o prazo, né, para os pacientes virem também tirar os pontos? Então, é como ela falou, é tudo rapidinho. Os pontos, por exemplo, da pálpebra, com quantos dias? Com 10 dias a gente já faz a retirada. E da orelha, a orelhinha vai ponto? Vai pontos, e aí a orelha vai 15 dias para a gente fazer a retirada. 15 dias? Isso. Demora mais? É o que mais demora, é a orelha. 15 dias porque de pontinho. Muita cartilagem. Isso, exatamente. Então, a automodelação, ela só vai ponto, né? A autoplastia, ela já vai faixa. Aí, então, usa faixinha, 15 dias, volta, a gente retira os pontos. E aí, começa a usar a faixinha só para dormir. Eu acho um procedimento maravilhoso, porque a maioria das crianças que tem a orelha de abano, elas sofrem muito no colégio. Não só no colégio, junto com a turminha, numa brincadeira e tudo, né? Então, chama de orelha de elefante... orelha de telefone público. Ai, eu já ouvi tanta coisa, é muito triste. É verdade. E as crianças sofrem com isso. Então, sempre nós temos que cuidar muito com isso, os pais prestarem atenção nos filhos, e se tiver que fazer a cirurgia, vamos fazer a cirurgia. É uma cirurgia que é viável praticamente para todo mundo, cabe no seu bolso direitinho, não é uma cirurgia cara, na verdade, Kathleen. Isso mesmo, é uma cirurgia de valor acessível, todas as nossas são, tá? A gente tem parcelamento, a gente parcela sem juros, até em 10 então, vezes, e o valor é bem legal, vale muito a pena. Sempre favorecendo o paciente. Com certeza. O cliente, né, Kathleen? Isso mesmo. Deixa eu ver, bom, nós já falamos dos cuidados pós-operatório. As microcirurgias são definitivas ou não de tudo que acontece por aqui? Pálpebra... A orelha de abano, o que mais que faz? Alectomia, nós fazemos a lóbuloplastia, isso, a lecto é a do nariz. E também a gente usar tanto brinco pesado. Exato. Que você deixa a orelha... E rasga. Aí a gente faz o conserto dessa orelha, para poder possibilitar novamente o uso do brinco. Exato. Será que ela precisa rasgar ou também com a idade vai passando? Ela fica mais flácida, né? Isso, a gente faz dos dois. Tanto do buraquinho mais alargado, diante da flacidez, quanto quando rasga. Até mesmo dos alargadores, né? Que teve uma época que era muita moda usar aqueles alargadores que deixavam o buraco maior. Os Sim. jovens, né? Usavam bastante. Então a gente também faz essa correção aí desse buraco mais alargado.
tá? Então, todas as nossas microcirurgias, elas são de resultado definitivo. O que que acontece? Por exemplo, no caso da blefaroplastia, ela é uma cirurgia definitiva, mas que a gente tem o nosso envelhecimento natural ao longo da vida. Sim, isso é então, normal? Normal. Então, quando os clientes perguntam, é definitivo, é para sempre? Sim, a gente vai retirar essa pele que você tem em excesso e a partir disto, você vai continuar com o seu envelhecimento natural. Claro que nunca mais vai ser na mesma proporção, né? Mas, como toda cirurgia, o nosso envelhecimento continua e aí pode ser que venha novamente essa flacidez, mas vai demorar anos, né? Verdade. A blefa é assim, se você, né, engordar bastante e depois emagrecer, daí vai sobrar pele. Sim. Né? Não só aqui, no corpo todo, no corpo inteiro. Exatamente. Então, por isso que é uma cirurgia que depende com a idade que você vier fazer, você nem vai fazer mais, né? Isso. Vamos imaginar ali com 55, 60 anos, talvez você nem precise nem fazer mais. Fazer. Porque tem muitas pessoas que elas se mantêm, né? Mantém o peso tranquilo, uma pessoa tranquila, que cuida bem da saúde, da alimentação, dorme legal. Nossa, uma cirurgia dessa, ela aguenta super bem muitos anos. Isso, e a gente também tem, né, os procedimentos para manutenção dessas cirurgias. Tem. Por exemplo, a gente faz a blefaroplastia e a gente consegue manter os resultados, né, com botox, que a gente faz toda a parte de harmonização facial aqui também. Os preenchimentos, então, às vezes, a olheira aqui de baixo, para não vincar aqui nessa parte lateral. Então, assim, você faz e aí você mantém, né, o resultado para você ter ele aí mais duradouro. Verdade, a toxina botulínica é muito importante por esse motivo, né, que ela falou. A pele não vai quebrando, né, não isso, vai marcando. Exato. É uma forma de você prevenir aquelas marcas, né, isso que depois mesmo. São marcas permanentes. Então, nossa, tem pessoas assim que é fundo. Sim, aqui. Sim, com muito, certeza. Muito. Então. E aí depois que marca, não reverte. Então não. Tem que prevenir mesmo para que não aconteça, né? É. Então, a toxina botulínica eu acho assim que é um passo muito importante. Sempre falo, se todo mundo pudesse aplicar. É verdade. É recomendado para todo mundo, porque os resultados são maravilhosos, né? Verdade. Tem assim algo de especial? Quantas vezes pode pagar a toxina ou não? Todos os nossos procedimentos a gente parcela até em 10 vezes, tá? Nossa. Tranquilo, hein, gente? Vale a pena, hein? Vale a pena. Vale a pena. Quais são as cirurgias que mais fica, que dá hematoma? Que mais dá hematoma? É. A gente tem a blefaroplastia completa, que é a que a gente faz na pálpebra superior e na inferior, tá? Tudo e em volta. Faz toda em volta. Essa deixa bastante hematoma na parte de baixo. Já fica bem inchado. Fica bem inchado. Aí a gente faz associação com a drenagem, com o taping pós-operatório, tá? Então o paciente ele vai ter que voltar aqui pelo menos umas 5 vezes depois da cirurgia pra gente drenar, né? A esteticista ela vai drenar, vai fazer a utilização do taping pra auxiliar nesse edema e geralmente nesses hematomas que ficam, tá? Todas as outras são bem tranquilas, quase não fica hematoma. Já são hematomas menores, né, que saem mais rápido. Essa é a mais, que fica um pouquinho mais. Então, quando a gente vai fazer a completa, a gente já deixa avisado, que vai levar ali uns 15 dias de olho bem roxinho e depois vai normalizando. Porque geralmente, às vezes, as pessoas ficam pensando, né, nossa, vou ficar muito feia, né, vou ficar muito inchada, ou coisa assim. Não, inchada, inchados. Vamos falar assim, porque é um procedimento que tanto as mulheres e os homens estão fazendo. Hoje os homens estão bem vaidosos. Com certeza. E o nosso público aqui da clínica, 50% é masculino. Tanto que é uma surpresa aqui pra gente, né? Porque a gente pensa que grande parte vai ser mulheres. Mulheres. E não, os homens têm cada vez mais se cuidados e nosso público tem aumentado muito na parte masculina aí. Cada vez mais. Então vale a pena vocês estarem procurando a clínica Aesthetic Face aqui em Moarama e fazer os seus procedimentos. E como ela falou, dá para fazer até em 10 vezes, facilitando mesmo os pagamentos, tanto para você homem, quanto para você mulher, para você jovem e para você criança. Tem para a família toda, todas as idades. Quer fazer algo diferente para melhorar a sua aparência, né, a sua estética, é com a Aesthetic Face. Então, é só vir e aproveitar. Isso mesmo. Você quer deixar algum endereço, algum telefone? Claro, com certeza. Nós estamos localizados aqui na Avenida Ângelo Moreira da Fonseca, número 3060. Bem pertinho do Hospital Semil, quase em frente ao Hospital dos Olhos aqui, tá? É bem fácil a localização. Ótimo.
Algo mais que você queira deixar? Ó, então vamos lá. O nosso WhatsApp para contato é o 449-9124-1538. Pode chamar a gente que a gente vai estar lá esperando vocês para atender e sanar qualquer dúvida que tenha ficado. É isso aí, gente. Então, é só conversar com as meninas. Como que é o nome da nossa recepcionista? A Bruna. A Bruna tá lá esperando para atender vocês. É isso aí. É só conversar com a Bruna, uma simpatia de menina, e faça a sua agenda. Agenda com ela e faça uma visita na clínica. Uma visita sem compromisso, às claro, vezes quer ver com como certeza. É que fica, né? Tudo direitinho. Quero fazer isso, mas como que vai ficar? Tire todas as suas dúvidas. Isso faça mesmo. Uma visita na clínica, uma clínica linda que está aqui esperando por vocês. Fica perto do Hospital Semil, né? Isso, bem pertinho, quase na mesma avenida. Exatamente, gente, bem pertinho, vale a pena. Já conversamos com ela também. Vocês viram só quantas coisas boas essa clínica tem para oferecer para vocês? Muitas novidades. Então, Moarama tem essa clínica com muitos procedimentos, aqueles procedimentos que vocês procuram e que às vezes você tem medo de ficar hospitalizado, ai, vou ficar no hospital, coisa assim. Tem muitas cirurgias, microcirurgias que fazem na clínica e você está liberado logo, logo e já rapidamente pode voltar para o trabalho. E agora que é as férias de julho, vale a pena vocês estarem fazendo esses procedimentos e voltar para o trabalho lindos e maravilhosos. E as crianças sem os probleminhas, né, que gera tanto bullying, que é a orelhinha de abano. Vale a pena. Ah, e o narizinho também, podemos, eles afinam o nariz aqui também, né, abaixo, a abinha do nariz, como a gente fala. Tá bom, gente? Eu vou para o comercial e eu volto já já com culinária. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.